Brasília, 2020. Prezada Brasília, escrevo essa carta sobre 60 olhares pela necessidade de me desvencilhar de tantas coisas a dizer para você. Assim como seu criador se desvencilhou de uma solução possível que não foi procurada, mas surgiu, por assim dizer, pronta, também o faço, com a certeza de que represento muitos. Nasceste a partir de um gesto primário, como quem assinala um lugar ou dele toma posse, transformando o Planalto Central em um berço gentil para múltiplas crenças e culturas. Como criança que nasce forte, gritou sua existência no ermo cerrado, em meio a um silêncio profundo que traduzia a solidão dos primeiros operários. Num céu de azul infinito, que nos leva para dentro de nossos pensamentos, quase um mar, em meio ao barro vermelho e às árvores retorcidas do cerrado. Sua bela paisagem, aliás, o seu céu foi o mais fácil de apreciar. Urbis, mais civita, quebraste os paradigmas urbanos dos quais te estigmatizaram, tão jovem perto das outras cidades. És tão completa, incompleta, congregação e solidão. Motivo de tantos encontros e desencontros que nasceram ainda hoje nos seus vazios modernistas, em suas ruas sem esquinas, nos seus blocos, nas suas superquadras, em seu eixão aos domingos, no setor comercial sul e em sua orla. Tantos Brasis num só lugar. És monumental, única, entre acordos e desavenças, todos que aqui permanecemos, compactuamos com o medo que atormentava os candangos, fruto de um primeiro contato com o desconhecido, da estranheza que causa em alguns e do até então desconhecido modernismo. O tamanho desse bicho, velho. Nasceste diferente de suas irmãs brasileiras e outras tantas irmãs estrangeiras. Nasceste fora do tempo. Do planalto de horizontes intermináveis, sob a poeira e o vento, brotavam formas inusitadas que contrastavam com as distâncias, geométricas e isoladas, qual enormes monolitos. Uma grande Babel, o coração enorme e generoso dessa mãe a todos acolhendo. Por vezes tão confuso, tão despedaçado, tão ultrajado, mas sempre firme como a escultura Os Guerreiros de Bruno Giotto, que corajosa e altiva se eleva no meio da grande praça. Muitos a chamam de os candangos, em justa homenagem aos que primeiro chegaram por aqui, recebidos por essa mãe, encantados com a amplidão, com o lindo céu que quase se pode tocar com as mãos, com todo o verde que abranda a frieza do concreto. Preciso contar-te que é nas superquadras onde melhor me permito as escalas que mais admiro em ti, bucólica e residencial. É aqui onde sinto uma certa sensação de acolhimento, como na infância, mesmo que em ti me perca por quadras pouco conhecidas. Como é confuso observar no silêncio de seus interiores, arborizados e repletos de pássaro, o trânsito ao longe, por debaixo dos blocos e caminhando por seus bosques. É como se ali estivéssemos em câmera lenta e o silêncio e a calmaria se traduzissem em puro pertencimento e aconchego. É como se o tempo, esse Senhor impiedoso, permitisse a permanência em ti por um curto tempo, enquanto os carros alucinados nos eixos não cessam em nos lembrar que a vida passa. E lá se foram 60 anos de seu começo. Acolhesse em seus braços emigrantes ainda em fase
foste a casa nova dos que em ti procuravam a oportunidade de estudar, de emprego e de vida. Foste o único para muito e tantos mais. Você ainda me assusta, assim como assustou os candangos que ao chegar na nova casa viveram, sentiram na carne e foste a terra vermelha, reinando absoluta no sol. O que, em redemoinhos, nota-se ainda hoje, junto ao ouvir do vento das vidraças, a poeira vermelha da castigada terra seca, pela inclusão do sol de agosto. Precisa ressaltar que eis diferente é que nem todos conseguem te compreender. As árvores retornam à cidade do cerrado, as diferenças que desagradam alguns, porém os que te entendem, entretanto abraçando como uma mãe perto do seu filho após o nascimento. Nós crescemos juntos e estamos envelhecendo juntos. Já não temos mais a mesma juventude, eu e você, nem a mesma forma definida de quando nos conhecemos. Você se transmuta sempre. É a cidade viva. Como é gentil de sua parte permitir o vivenciar das estações por meio das suas cigarras, que ainda hoje cantam enlouquecidas anunciando as chuvas vindouras. E em meio aos seus ipês floridos, amarelos vivos e seus flamboyantes alaranjados, nos permitir lembrar que você é grandeza em escala e delicadeza, em permissão e sentidos, os pardais e as pombinhas. Cada lugar em ti me traz memórias. A doce infância, usando os privilégios de brincar debaixo dos blocos, subindo e descendo das árvores que circundavam a quadra. A minha e da vizinhança por onde desbravávamos um mundo só nós. Das brincadeiras por entre os pilotis dos blocos. Entre seus traços e contornos, no foguete do parque da cidade. Como é bom lembrar dos amigos que fiz aqui. Como é divertido contar para os que não te conhecem sobre os momentos em que me perdi. Tentando me encontrar nas suas quadras, quase iguais. Diferenciadas apenas por pequenos detalhes de cores, marcos visuais sutis e singulares. Enxergados apenas pelos candangos, brasilienses, nativos. Ou sobre as vezes que me perdi em suas tesourinhas, ou recontando as histórias dos que aqui chegavam pela primeira vez. Que cidade estranha, pensei ao vê-la pela primeira vez. Havia uma rua só de farmácias e outra só de restaurantes, observei da janela do táxi. Tentei encontrar um propósito para essas existências. A primeira seria frequentada apenas por hipocondríacos e a segunda por glutões incontroláveis. Essa deve ter sido a ideia inicial de Lúcio Costa, concluí. Havia áreas onde se concentravam bancos e algumas onde só se viam prédios públicos. Quem não quisesse lidar com dinheiro nem com o governo, deveria fugir desses locais. Havia um setor hospitalar que, curiosamente, ficava localizado em frente ao cemitério.
Certamente era uma vista nada animadora para os doentes que ansiavam por recuperar-se. Aliás, o cemitério chama-se Campo da Esperança. Esperança de quê? Pensei em um raciocínio cartesiano. Aliás, agradeço por seus pilotis livres, que ainda nos permitem ir e vir, e permanecem na minha memória como se fossem só meus. Uma espécie de pertencimento que se repete em tantos outros lugares seus. E os cobogós, este ilustre elemento da arquitetura que veste tão bem sua paisagem, como um rendilhado moderno. Ah, os cobogós, como é doce lembrar das brincadeiras nos corredores dos prédios e da vista em meio aos quadradinhos. Uma visão única e mágica. Tudo em ti tem feição de sagrado. Um pano claro sobre o verde mais profundo e o cinza mais firme. Há quem te diga fria, de pouca interação entre as pessoas, mas percebi ao longo do tempo que a frieza é de cunho pessoal e que me encontro nas diversas Brasílias que há em ti. Por ser diferente, não agrada a todos, mas mesmo no desagrado te admiram. Obrigado por ter acolhido jovens, velhos, pais e mães, operários e políticos. O que mais poderia fazer se não te agradecer? Que te respeitem e te amem, não abusem de teu poder, não amargurem tua beleza, não apequenem tua grandeza. Ao contrário, te defendam e te guardem como um tesouro. Perdoe os que não te entendem, a ponto de não mais querer preservá-la. Somos a nossa história e memória, e você, Brasília, faz parte de todas elas. Aprendi com o tempo que, para mim, você é um lugar, um destino. É presença. O tempo é diverso para nós dois e as mudanças são cada vez mais velozes. Eu partirei e tu ficarás para exibires ao futuro as mazelas e artes do homem de hoje. Ainda será patrimônio. Me sinto parte de ti, da superquadra, do barro, da poeira, do cerrado. Somos uma. Você, minha amiga, é o passado ganhando um novo futuro. O teto da minha casa é o seu céu. E a minha música, o canto dos passarinhos nas árvores. Você traz consigo todos os cantos, a pluralidade e de diversidade deste país. Para sempre levarei todo amor e gratidão por você fazer parte da minha história. Não pretendia me alongar, afinal, as memórias nos emocionam sempre. Mas queria dizer, por fim, ao longo da nossa trajetória, que vivenciamos perdas irreparáveis. Eu perdi pessoas amadas e você perdeu JK, Lúcio Costa, Niemeyer, Bernardo Saião,
Álvaros, Abels, Albas, Vicentes, Marias e Josés. Tantos que perdemos as contas, mas não há o que fazer. É a vida em sua epopeia utópica, tal qual você e seu plano piloto. Obrigado por nos permitir que aqui olhemos uns nos olhos dos outros, que entre um café, um chimarrão e um acarajé, possamos compreender que somos irmãos. Obrigado, Brasília, por nos permitir a se resignificar e valorizar as nossas memórias. Graças a você, conheci amigos insubstituíveis, como são as amizades que fazem na infância e principalmente na adolescência. Pude viver a experiência de, por ser brasiliense, viver a brasilidade em toda a sua extensão. Como vivi meus primeiros amores infinitos? O amor é infinito, enquanto dura, diz o poeta. Minhas conquistas e tropeços como pessoa e como profissional. Você é única, porque tantas foram as homenagens proferidas a você. Letras de músicas, poemas, pinturas, fotografias e depoimentos pessoais, quase sempre narrados ao sabor de empolgados testemunhos históricos, que advieram muito antes de 1960. Se estou fora, sinto saudade dos teus galhos secos, de teus ipês generosos, do teu céu absorto no mais completo azul. Sinto saudades do velho verde de tuas quadras, das vias eternas sem retornos, de fazer 1000 tesourinhas contigo, de uma tarde em um submarino no Lago Paranoá, ou de uma noite de lua, a mais cheia de todas, deitando luz sobre essas tuas curvas tão concretas. Volto sempre, mesmo em memória, porque você é o epicentro. De dentro para fora, você é história viva, és museu a céu aberto, digo para os descrentes. Aqui não apenas vivemos urbanismo e arquitetura, criação de mestres. Aqui vivemos a vida. Aqui sou capaz de ver a beleza possível que nasce das mãos do homem e da mulher forte, capazes de erigir memórias, histórias suas. Amada Brasília, eu digo, mas não acreditam. Não acreditam que eu possa amá-la de verdade e que haja amor em ti. Te chamam de fria como seu concreto, como suas quadras iguais, seus blocos soltos no verde. Veem teus piores defeitos, tua falta de jeito com as gentes, tua ausência de esquinas, as ruas que te faltam, mas não veem seu calor humano, sua beleza latente, suas noites de lua cheia em meio ao asfalto seco. Essas eu vejo. Sua capacidade, grande amiga, está na sua origem, no teu DNA, que múltiplo agrega tantas etnias. Tantas raízes crias aqui, tantos pares, e não podes negar. Recebes e abraças quem quer que seja, de onde quer que venham, de todo o mundo. E por isso é bonito aqui ver às vezes uma mulher com sua burca, as cores das roupas africanas, a sobriedade inglesa, ouvir outras línguas, outros sotaques, comer o melhor de cada canto daqui e de acolá, de sul a nordeste e de lá ainda mais longe, porque tu és, Brasília, ponto de encontro e de partida, uma encruzilhada onde cada um deixa um pouco e leva um pouco. Mesmo sem te entender,
mesmo que às vezes seja confusa para mim. És meu centro, és o centro de uma nação. Quando se trata de você, a polêmica existe sempre, e sendo quem és tão única, não seria diferente. És política e és humanidade. Você, para mim, Brasília, é o chão que piso firme. Meus passos há tanto tempo se perdem em ti. Não me reconheço mais sem teu chão seco, repleto de flores amarelas. Meu ar, vida que reconheço forte entre espasmos e espaços vazios. És morfologia excêntrica, loucura hipotética. Você é fantástica. Não é uma flor de estufa a ser preservada numa redoma de vidro. É cidade para ser vivida. Aqui nascem nossos filhos, os filhos dos nossos filhos, os netos de Brasília, debaixo de flamboyãs alaranjados, sobre um ipê rosa e uma sibipiruna. Novos bons filhos virão em seu alvorecer, isso é certo. Que aprendam a te amar como te amamos. Aqui estou eu escrevendo com emoção, como pela primeira vez que te conheci, que tanto reconheci, para declarar um amor tão profundo de forma meio torta. Obrigada pela elegante despojada da vivência que permitiu a mim e mais de 60 olhares, pelas alegres doses de melancolia e dobrado pelo banzo. Parabéns, minha querida, pelos seus 60 anos. Obrigada por permitir o ressignificar de nossas memórias constantemente e por aceitar tantos Brasis aqui junto a ti. Que os olhares atentos te cuidem e preservem. Que as novas vidas te tenham respeito e que não permitam te desfigurar na sua beleza e grandeza. Parabéns, Brasília, amada Brasília, com amor. Sou samba, pop, rock, sou a luz na saída. Sou toda uma nação, a razão.